olho. Cadê o olho? Ô, Pedro, vai tirar a porta, Pedro. Vai embora, Pedro. Eu vou tirar a porta, Pedro. Pedro. Vai, Pedro. Deixa, Pedro. Vamos tirar a porta pro Pedro. Vamos tirar a porta pro Pedro. Papai, vamos tirar a porta pro Pedro. Vamos tirar a porta pro Pedro, papai. Vamos tirar a porta pro Pedro.